Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o pastor Giovanni, eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. E hoje nós vamos falar sobre Gênesis 3, 8. E o tema da nossa reflexão, do nosso devocional hoje é Desfrutando da Comunhão com Deus. Pergunta que eu te faço, querida, é: você tem desfrutado do seu tempo com Deus? Como é que está a tua vida com relação à intimidade com Deus? Você tem dedicado tempo de oração, leitura da palavra, lido bons livros, jejuado diante do Senhor? Como é que está o teu coração com relação a Deus? Olha o que diz Gênesis 3:8. A palavra de Deus diz que Deus andava no jardim pela viração do dia para estar com Adão. Deus andava no jardim pela viração do dia para estar com Adão. Viração do dia aqui nós cremos que é aproximadamente entre 6 e 7 horas, quando o dia, né, estava virando, ou então é meio-dia aqui, entre o final da manhã para o início da tarde, não sabemos exatamente, só que diariamente Deus andava no jardim pela viração do dia para estar com Adão, é o que nós vemos em Gênesis 3:8. Ou seja, a busca da comunhão com Deus, da intimidade com Deus, deve ser algo diário, deve ser algo rotineiro. Todos os dias, Deus quer estar conosco e nós precisamos querer também estar com Deus. Deus é mais importante do que as suas dádivas. Deus é abençoador, sim, Ele é galardoador daqueles que o buscam, diz Hebreus capítulo 11, versículo 6. Aqueles que o buscam com fé, com confiança. Mas lembre-se disso, Deus é mais importante do que as suas dádivas, do que o seu favor, do que as suas bênçãos. O Criador é mais importante do que a criação. Tem gente que dá mais valor às coisas criadas, aos bens materiais, às coisas desse mundo, do que o próprio Criador. Mas eu estou aqui para te falar que o Criador, Deus, é mais importante do que a criação. Adão vivia no jardim do Éden, o mais esplêndido paraíso jamais visto na terra. Deus foi o próprio paisagista desse lugar belo, lindo e maravilhoso chamado Jardim do Éden. Aquele lugar, ele exalava o perfume de flores multicoloridas, flores maravilhosas por todos os lados. Também continha árvores frondosas, empinadas aos céus, né, subindo aos céus, produziam sombras aconchegantes, árvores frutíferas, viviam repletas de todo tipo de frutos deliciosos. A grama era verde, né, embriagava os olhos, aquela beleza natural, aquela beleza multiforme de Deus encontrada no Éden. Rios de águas límpidas estavam naquele lugar, prenhes de cardumes adornavam aquele palco incomparável de formosura, de beleza, criado por no, pelo nosso Senhor, pelo nosso Deus. Mas nem esse cenário esplêndido, maravilhoso, podia satisfazer a alma de Adão. Bem como conosco também. Nada nesse mundo pode satisfazer a nossa alma, a não ser a comunhão íntima com Deus. Somente temos satisfação no nosso coração, na nossa alma, realização pessoal genuína, se nós estivermos a sós com o Senhor. Adão respirava, aspirava por algo muito maior do que a sua própria natureza de criatura. Ele aspirava, ele desejava ardentemente isso. O próprio Deus, o Criador dos céus e da terra, descia na viração da tarde para então falar e ter comunhão com Adão, o ápice da sua criatura. A gloriosa criação de Deus foi Adão. E Adão, na viração da tarde, vinha, né? Deus vinha para falar com Adão. Então, a comunhão com Deus, querido, é a maior de todas as nossas delícias. Deve ser o maior de todos os nossos objetos e afetos, né? Os alvos para a nossa vida. A comunhão com Deus é a maior dentre todas as nossas alegrias.
É o mais sublime prazer que o ser humano pode desfrutar. É na presença de Deus que existe plenitude de alegria, diz o salmista. É à destra de Deus que há delícias perpetuamente ou delícias para sempre. Ainda hoje podemos erguer nossa voz e dizer, como, por exemplo, o patriarca Agostinho: Senhor, tu nos fizestes para ti. A nossa alma só encontra repouso e descanso em ti. Então, meu irmão, presta atenção: as glórias desse mundo não podem aquietar a nossa alma. Jesus já disse, né? Vinde a mim, vós que estois cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei e acharei descanso para as vossas almas. Vou repetir: as glórias desse mundo não pode aquietar a nossa alma. A nossa alma só encontra repouso, sossego e calmaria no Senhor. As riquezas dessa terra não podem preencher o vazio do nosso coração, mas Deus pode saciar a fome da nossa alma, a fome do nosso coração. Somente Deus pode dar sentido à vida. Por que que nós vemos tanta gente hoje, igual barata tonta para lá e para cá, buscando um sentido para suas vidas? Porque estão buscando em lugares errados, em cisternas rotas, como diz lá em Jeremias capítulo 2. Estão buscando a água da vida, o manancial da vida, em cisternas, ou seja, poços quebrados, rotos, que estão com um buraco, em lugares errados. Somente Deus pode dar sentido à sua vida. Somente Deus pode dar sentido à minha vida. E aprenda, querido, é na comunhão com Deus que experimentamos a verdadeira razão da nossa vida. Deus está diariamente querendo descer até a sua vida, até a sua história, para estar contigo, para transformar o teu deserto num jardim do Éden. Só podemos desfrutar um pedacinho do céu, só podemos desfrutar um Éden na terra, se diariamente deixarmos que Deus venha na nossa direção, na viração do dia, para estar conosco em comunhão, e nós, com o coração faminto, sedento por mais de Deus, também tenhamos comunhão com o nosso Deus. Vou terminar com Gênesis, que eu acabei de ler, 3:8. Deus andava no jardim pela viração do dia. Deus quer se encontrar com você, e Deus quer se deixar ser encontrado por você, conforme nos ensina Jeremias 29. Que Deus abençoe a sua vida, o seu coração, que você tenha um dia lindo e maravilhoso, desfrutando a comunhão com Deus. Desfrute, realize esse tempo com Deus. Sabe, passe tempo com Deus e você vai ver o que Deus vai fazer na sua alma, no seu coração, renovando o seu espírito, iluminando a sua mente e transformando a sua vida. Que a graça e a paz de Deus venha sobre você, a tua casa, a tua família. Que a bênção do Senhor venha sobre você, protegendo você de todo mal e derramando ricas bênçãos, o seu favor, o seu olhar brilhe sobre a tua vida. Em nome de Jesus de Nazaré. Amém e amém. Siga-nos nas redes sociais, meu Instagram, @prgil, e também dê um joinha, aperta no sininho, siga o nosso canal. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Você pode ver as nossas informações no link da descrição desse vídeo. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas para que também sejam abençoadas, assim como você foi abençoado. Amém? Tchau.